sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Papo de Bolsa. Eu sou Bea Aguilar, analista de investimentos CNPI, e hoje nós vamos para o nosso segundo episódio da carteira PDB, a carteira Papo de Bolsa aqui do canal, que nós começamos no dia 15 de julho, ou seja, um pouquinho mais de um mês. E eu quero hoje compartilhar com vocês, gente, como essa nossa carteira performou, como ela ficou desbalanceada, como nós vamos fazer esse rebalanceamento. Inclusive, eu já quero chamar vocês para alguns links aqui na descrição, tá? A última vez que eu usei a planilha no primeiro vídeo aqui do canal, muitos perguntaram aonde que conseguiria. E eu disponibilizei lá no meu Telegram. Inclusive, eu fiz uma atualização nela essa semana e eu vou mandar a nova versão. Vocês podem entrar no link que tá aqui embaixo na descrição e pegar essa versão. Também tô deixando o link do Trademap, porque eu vou mostrar pra vocês a gestão dessa nossa carteira basicamente pelo Trademap. E é também o tipo de gestão que eu faço para minha carteira pessoal, né? Então, que não é essa que vocês estão vendo aqui hoje, essa carteira aqui é a do canal. E eu recomendo que vocês façam dessa maneira também, porque fica muito, muito, muito mais simples, muito mais fácil e economiza um baita de um tempo, tá? De qualquer maneira, antes da gente começar, eu não vou entrar no detalhe, tá, gente, dessa estratégia, porque eu já fiz tudo isso no primeiro vídeo dessa série. Se você não assistiu, pausa esse vídeo e realmente siga a minha recomendação de assistir esse vídeo aqui em cima que eu tô deixando pra vocês, tá? Porque senão, tudo que a gente vai fazer hoje aqui não vai fazer tanto sentido assim, tá? Mas basicamente, o que a gente tá fazendo de forma resumida é aplicar a dica do Warren Buffett, né? De investir através de ETF, óbvio, de forma brasileirada, trazendo para nossa bolsa de valores, porque na concepção dele, e eu acho que ele tem razão, fazer stock picking não é para todo mundo, tá, gente? Não é todo mundo que consegue ler um balanço, ler um DRE, olhar o release, entender tudo que tá escrito lá, olhar os múltiplos e entender o que aqueles números estão trazendo pra gente. Então, não é para todo mundo. E também existem pessoas que não têm tempo ou não têm nem vontade de se dedicar tanto assim pro mercado, porque tem negócios, tem outras profissões que demandam muito mais tempo, e é onde elas realmente vão conseguir ganhar dinheiro, porque o mercado, basicamente, ele só potencializa, né, esses nossos recursos. Então, essas estratégias, muitas vezes muito mais simples, elas podem servir para essas pessoas que querem tomar um pouquinho mais de risco no mercado de renda variável, mas fazendo esse gerenciamento de risco de já estar aí um pouco mais diversificado e não precisar se preocupar tanto assim em ficar olhando no detalhe as questões das empresas, beleza? Bom, pessoal, dito isso, eu acho que eu ainda não pedi para vocês se inscreverem aqui no canal, então façam isso, sejam todos muito bem-vindos, e também deixem o like de vocês, e também vou pedir para vocês comentarem aqui embaixo se vocês acham que a gente deveria colocar algum outro ativo nessa nossa carteira. Podem deixar as sugestões de vocês. Eu ainda acho que nesse início a gente não vai fazer isso agora, mas a gente já começa a avaliar, para talvez num futuro breve a gente avaliar se tem necessidade de trazer algum outro ETF, talvez de cripto, de algum outro segmento que a gente ainda não tenha, tá? Bom, pessoal, vamos começar trazendo então sobre a performance da carteira. Como vocês podem ver aqui na imagem, a gente teve mais de 15,5% de rentabilidade nos últimos 30 dias, e sim, foi uma rentabilidade muito boa, mas muito próxima, por exemplo, que foi o nosso índice Bovespa, né? Então, o que mais acabou puxando a carteira foi o XSMALL 11, que é o índice de small caps, né? Então ele subiu mais de 21%. O que subiu, mas ficou ainda um pouco mais para trás, foi o BB39, que não é um ETF em si, né? Ele é um BDR de ETF que replica o S&P 500. E aí, ele subiu aí um pouquinho mais de 7, quase 8%. Tanto que, como vocês podem ver, a carteira ficou desbalanceada, né? A gente teve ali o BB39 ficando com 29%, basicamente. E quando a gente olha pro XSMALL 11, ele ficou com 36%. E o BOVX11 ficou com 34%. E o que que a gente quer da nossa carteira, né? Que ela tenha pelo menos 33,33% de peso para cada um desses ativos, né? Eu combinei com vocês que a gente deixaria com pesos iguais. E aí, então, esse mês, mais uma vez, o que que eu fiz? Passei mais R$1.000 lá para Clear, e a gente vai fazer os nossos aportes, então, lá através da Clear. Eu já fiz R$1.000 mês passado, vou fazer R$1.000 nesse, e R$1.000 no próximo, e no próximo, e no próximo, e basicamente a gente vai manter essa linha de aportes, beleza? Agora, como que eu distribuí esse aporte para rebalancear a carteira? Deixa eu já compartilhar minha tela com vocês, que vocês vão entender um pouquinho melhor. Bom, pessoal, aqui eu já tô na minha planilha do Excel. Essa aqui é a planilha que vocês podem conseguir lá no meu Telegram. E o que que eu fiz? Coloquei aqui, ó, R$1.023 de aporte, porque a gente vai fazer rebalanceamento apenas com compras, tá? Esses 23, só pra vocês entenderem, surgiu dos R$23 residuais que ficaram do mês passado. Eu coloquei R$1.000 na Clear, mas a gente não conseguiu fechar exatamente a conta pra que ficasse aquele aporte de R$1.000. Geralmente vai sobrar essa gordurinha, mas aí a gente vai juntando e vai fazendo os aportes nos meses subsequentes, tá? Então eu coloquei aqui os R$1.023, vim aqui pra baixo, e o que que eu fiz, gente? Coloquei aqui do lado de cada um dos ativos
o valor exato que eu tenho em cada um deles, tá? Isso vocês podem pegar diretamente na custódia da corretora ou, enfim, pelo Trademap, porque esses valores têm que estar iguais, né? E aqui ele já me deu, então, um percentual de cada um deles, né? Então, está desbalanceada essa carteira e aqui esses 33,33% é o ideal que eu quero chegar. Colocando aqui o valor da custódia, colocando o percentual que eu quero ter de cada um dos ativos e a cotação desses ativos no dia de hoje que eu tô indo fazer o aporte, o que, que ele já vai me dar aqui do ladinho? O valor que eu tenho que alocar, né, em cada um desses ativos e a quantidade de cotas, né, que eu tenho que comprar de cada um deles. Então vocês podem ver que o BIP39 é onde a gente vai ter um aporte um pouquinho maior, porque ele é o que ficou com menor peso, e ele nós vamos comprar aqui 7 cotas. O BOVX11 nós vamos comprar 29 cotas, e o XMAL11, 42 cotas. Então, basicamente, gente, é assim que a gente calcula o nosso rebalanceamento. Você coloca o valorzinho ali em cima da planilha, preenche esses dados que eu trouxe para vocês e ele já vai te dizer o quanto que você tem que comprar de cada um dos ativos para chegar nos pesos que você definiu. E basicamente foi o que a gente fez, tá, gente? Então, depois desses R$1.000, essa é a imagem da nossa carteira, né, dessa nossa custódia que a gente tem diretamente da corretora. Então, nós temos aí mais de R$2.148, considerando que R$1.000 nós mandamos mês passado, R$1.000 nós mandamos agora nesse mês, nesses últimos dias, e esse excedente basicamente é o que a gente teve, então, de variação patrimonial positiva, né, da rentabilidade da carteira como um todo. Agora, o que que importa pra gente, né, pra fazer essa gestão? Deixa eu abrir aqui o Trademap e mostrar pra vocês como está a carteira depois desse aporte. Então, vocês podem ver que a gente voltou a ficar rebalanceado com 33% de cada um desses ativos, né, então é óbvio que não vai ficar exatamente 33,33%, mas fica muito próximo ao que a gente quer fazendo e mantendo essa gestão de risco. O que a gente tem, óbvio, essa rentabilidade já caindo, né, porque a gente colocou com um valor maior e ainda não deu tempo desse valor trabalhar, mas o que eu quero mostrar para vocês é que aqui a gente consegue fazer um comparativo com o índice Bovespa e entender como a gente está indo mês a mês. Eu trouxe para vocês a rentabilidade dos últimos 30 dias, mas é óbvio que o ideal é trazer o consolidado de cada um dos meses, né? E é o que a gente vai fazer a partir de agora. É só porque eu queria realmente trazer para vocês os 30 dias de carteira de como foi. Mas basicamente o que a gente tem é para julho 5,4%, agosto 9,57%, e aí depois não adianta a gente olhar 6 meses, 2022 e 12 meses, porque a carteira é muito recente, então esse percentual vai continuar o mesmo. Agora, o que que a gente tem que olhar aqui, ó? Os comparativos, né? Então, eu posso comparar, por exemplo, com o Ibov, CDI, FIX, IPCA, dólar, todos esses ativos, né? Aqui, hoje, nós estamos muito próximos do Ibov. E eu acho que uma carteira de ETFs, basicamente, ela sim vai seguir muito a rentabilidade do próprio mercado, porque ela já está muito diversificada. A nossa, então, né, considerando que mais de 66% é bolsa brasileira, nós temos o XMAL11, nós temos o BOVX11, então eu ficaria muito surpresa se a gente tivesse uma rentabilidade muito maior ou muito menor do que isso, tá? Então, uma estratégia relativamente simples, é muito provável que a gente tenha rentabilidades muito próximas do benchmark. E aí, só a critério de curiosidade, desde 94, do plano real, a nossa bolsa de valores ela tem tido uma rentabilidade, né, a juro real, ou seja, já descontando a inflação, de 5,8% ao ano. E é importante a gente fazer esse tipo de comparação e a gente consegue fazer também aqui no Trademap. Por exemplo, se eu quiser tirar o Ibov, eu tiro e eu vou colocar o IPCA, que é a nossa inflação, né? Então eu consigo fazer até essa comparação. Claro que ele tá trazendo aqui o nosso IPCA, o mensal, né? Mas eu consigo entender se eu tô conseguindo ter aí um juro real positivo. Eu tenho que descontar a minha rentabilidade do mês do nosso IPCA, da nossa taxa de inflação do mês também, ou se você quiser, você pode fazer isso só lá no final do ano para saber se você conseguiu manter ou pelo menos não perder o seu poder de compra, tá? Então, é muito interessante que vocês façam isso, seja com a estratégia que for, fazer essa gestão de carteira. No caso da nossa carteira, eu acho que os principais pontos que acabaram puxando ela foram justamente esses dados econômicos um pouco mais mistos, que trouxeram um pouco de ânimo para o mercado que estava muito pessimista, né? Então, talvez uma inflação reduzindo um pouco, ainda assim a gente vai estar muito acima do teto da meta, mas já é menor do que o mercado estava esperando há 2, 3 meses atrás. Tem a própria questão, né, da taxa de juros, que eu acho que talvez a gente
gente já começou a chegar no finalzinho ali da taxa de juros, lá, da curva de juros lá no alto de 13,75. Se tiver mais algum aumento, eu acho que no máximo venha para 14%. Então, o mercado já começa a precificar todo esse risco. E a própria questão da Bolsa de Valores estar relativamente barata. Eu acho que muitas pessoas começaram a ver aí uma oportunidade, seja de curto ou de longo prazo. Então, a gente viu algumas puxadas aí um pouco mais fortes, né? Então, tiveram esses diversos fatores. A gente continua de olho, por exemplo, no que está acontecendo nos Estados Unidos, na Europa, na China e também aqui, porque nós temos eleições para se desenrolar, né, até o final do ano. Mas o que eu acho é que também não dá para a gente perpetuar, por exemplo, esse bom resultado de 30 dias, porque isso é curto prazo, nos foca no longo prazo e uma carteira não sobe em linha reta. E tem um cenário muito incerto que a gente está vivendo que não dá para saber como que a gente vai chegar, por exemplo, lá em 2023, beleza? Mas enfim, pessoal, basicamente era essa a resenha que eu queria trazer hoje sobre a carteira do canal, para mostrar para vocês como ela está, como eu faço essa questão do rebalanceamento, os principais motivos, né, do porquê eu acho que ela performou como ela performou. Se você chegou até o final do vídeo e ainda não deixou o seu like, faça isso. E não esqueçam também, né, os links estão todos na descrição para vocês, tanto do Trademap para vocês baixarem e fazerem a gestão de carteira de vocês, como do meu Telegram para quem tiver interesse em dar uma olhada na planilha, tá? Ah, e só um detalhe sobre a planilha, eu sempre deixo ela aberta para vocês editarem, para vocês fazerem, customizarem do jeito que vocês gostam. Só tomem o cuidado para não mexer demais e começar a dar erro nas fórmulas, porque aí a planilha não vai servir de nada, beleza? Bom, é isso, gente. Falei demais. Um beijo no coração de todo mundo e eu vejo vocês, então, no próximo vídeo.